Rádio JB, a rádio que faz a diferença. De mudança, essa é a hora. O choro dura uma noite inteira, mas é pela manhã que vem vitória. Esse é o tempo de mudança, essa é a hora. Graça e paz, ouvintes queridos da Rádio JB. JB é João Batista. João Batista sou eu. Aqui mais um dia na Rádio da Alegria, a rádio do seu aniversário, a rádio do amor. Na verdade não é rádio, né, gente? Eu costumo falar rádio, a rádio, mas é o canal Rádio JB que está com você para parabenizar mais uma pessoa querida do nosso meio, do meio da família Dom Bosco, da família Rádio JB, meu amigo, meu grande amigo Jackson. E aí, Jackson, vamos juntos nesse embalo, vamos juntos nessa festa, a festa que é a sua festa, a festa do seu aniversário. Meu amigo Jackson, meus parabéns para você nessa data querida. Que Deus te abençoe e te faça um homem cheio de sabedoria, de graça, de unção. Que cada dia Deus possa te usar, te abençoar cada vez mais. E que você tenha sempre em Deus a esperança de grandes coisas Ele fazer na sua vida. A esperança de vida melhor, a esperança de sempre estar esperando o nosso mestre vir em glória para nos buscar, né, meu amigo? Meus parabéns para você, que você tenha muita saúde, muita paz, muitas realizações, que seus objetivos sejam objetivos que Deus possa abençoar, seus planos, seus negócios, e que tudo na sua vida seja uma benção. Esse aniversário, quero que seja um grande aniversário na sua vida, e estaremos aqui agradecendo a Deus por essa data maravilhosa. Senhor Deus querido, obrigado, meu Pai, por essa data maravilhosa na vida do Jackson. Sabemos que o Senhor já tem feito grandes coisas na vida dele, o Senhor já tem contemplado com grandes livramentos, o Senhor já tem abençoado com grandes milagres. O Senhor continuará fazendo isso e muito mais na vida dele, porque eu creio que o Senhor, quando nos concede mais um ano de vida, nós cremos que o Senhor já preparou tudo para nós. O Senhor já olha lá na frente, bem antes de nós, porque o Senhor é quem vê tudo. Meu Deus, obrigado por tudo que o Senhor tem feito na vida do Jackson. Faça sempre a tua vontade, abençoando cada dia mais a ele, sua família, seu ministério e tudo na vida dele seja para a tua glória, em nome de Jesus. É isso aí, meus queridos, amados irmãos, a Rádio também, o canal do seu aniversário está no ar, parabenizando meu amigo Jackson. É isso aí, é o primeiro aniversário dele aqui no canal da Rádio da Alegria. Se Deus quiser, estaremos comemorando no ano que vem mais aniversários do Jackson. É isso aí, eita glória. A rádio também não cansa de parabenizar os amigos. É para isso que eu nasci, é para isso que a rádio também nasceu, para nós sermos a alegria uns dos outros. É isso aí, meus amigos, vamos ver quem está parabenizando o Jackson aqui também. Vamos abrir os e-mails, vamos abrir aqui as mensagens do WhatsApp para ver quem está parabenizando o Jackson dessa data maravilhosa. Ei, Jackson, todo mundo aqui na Rádio também fica ansioso para saber quem vai parabenizar ele. Eu acredito que você também possa estar ansioso nesse exato momento para ver quem vai te parabenizar. Fique certo, meu filho, que você também é uma pessoa muito carismática, tem o carinho de todo mundo também. É como diz a Bíblia, né? Aquele que dá, ele recebe.
Então, se as pessoas são pessoas caridosas, pessoas carismáticas, pessoas que tem empatia, ela também automaticamente vai receber o mesmo que ela dá para as outras pessoas. É claro que há exceções, né? Existem pessoas que mesmo não dando, ela recebe. Não estou contradizendo a Bíblia, mas é porque muitas vezes a gente faz também o que a Bíblia diz, que nós devemos amar os nossos inimigos. Nós damos muitas vezes coisas para pessoas que não nos dão nada. Pois é isso aí que a Bíblia nos diz. Então, gente, é uma coisa que de pensar, né? Você muitas vezes recebe porque você dá, e às vezes você recebe não porque você deu, mas porque você está tendo amor de outra pessoa, de alguém. Muitas vezes nós recebemos de Deus aquilo que nós não damos para Ele, e Ele nos dá. Eita glória, pregação bonita no aniversário do Jackson, que nesse dia abençoado. Eita glória. Então, meu amigo, é só sucesso aqui. Vamos ver quem tá te parabenizando sem enrolação. Aqui chegando a nossa amiga irmã Joédia, da família do Bosco. Parabéns, Jackson, muitos anos de vida e saúde. Nossa irmã Gleice, da família do Bosco. Parabéns, irmão Jackson. Deus te abençoe grandemente, saúde e muitas bênçãos sobre sua vida, que você possa sempre estar iluminado com seu amor, carisma e a sua simplicidade. Feliz aniversário, viu? Eu nem li a mensagem da Gleice. Ela viu e vê você também como carismático, uma pessoa que demonstra isso. Nosso amigo Serginho. Beleza, meus pais. Peraí, só um momento, por favor. Para um pouquinho, Serginho. Peraí. Vamos ver o que o Serginho tá falando. Fala, irmão Jaco. Vamos, peraí. Tá falando aqui, gente. Perdão. Ao vivo é isso mesmo. Ao vivo é assim mesmo. Fala, irmão Jaco, Sapato Senhor, beleza? Meus parabéns pra você, viu? Feliz aniversário. Que Deus te dê muitos anos de vida, cheio de paz, alegria e prosperidade, viu? Sucesso para sua vida aí. Sucesso na vida financeira, na vida espiritual, em tudo aí, viu? É isso aí, seu amigo Serginho, da família Dom Bosco. Nossa irmã Celeste, da família Dom Bosco também. Parabéns, irmão Jackson. Deus, com sua infinita misericórdia, continue te abençoando e te protegendo sempre com muita saúde, paz e felicidades. Feliz aniversário, Pastor Léo. Ei, meu amigo Pastor Léo. Meu amigo Jackson, quero te parabenizar nesse dia e desejar muitas felicidades para você. Que Deus te abençoe, te guarde, te livre de todo mal e realize seus sonhos segundo a vontade dele. O Pastor Léo, né, já sempre te chama como Obreiro Jackson. Eita glória. Nossa amiga Andréia, dali de João Pinheiro, bairro João Pinheiro, nossa igreja ali. Parabéns, meu jovem, que Deus continue te abençoando e te enchendo da graça dele. Feliz nível. Nossa amiga Paula Rodrigues, da família Dom Bosco. Parabéns, felicidades, Deus continue te abençoando, te guardando todos os dias de sua vida. Feliz aniversário. Que alegria, gente, é bom estar aqui na Rádio também. Jackson, passando para te desejar um feliz aniversário, que Deus abençoe sua vida, que essa data se repita muitos anos na sua vida, em nome de Jesus. Meus parabéns, Deus o abençoe. Essa é a irmã Perpétua, esposa do pastor Edmar. Nossa amiga Rita, bispo do Pará. Parabéns, Jackson, feliz aniversário para você. Que alegria, é muito bom ver os amigos parabenizando aqui na Rádio JB. A gente sabe que é muito bom estar aqui na Rádio Alegria. Eita glória. Nossa amiga Marilda, da família Dom Bosco. E Jackson, parabéns pelo seu aniversário, que Deus te abençoe grandemente nesse dia especial. Felicidades. É isso aí, o pessoal conhece o Jackson mesmo, né? A maioria do pessoal do Dom Bosco conhece o Jackson. E aqui parabeniza ele com muita alegria
nesse dia especial. Também chegando mais parabéns aqui, meu amigo, do nosso amigo Carlos Magno, da família Dom Bosco. A paz do Senhor, meu amigo Jackson. Desejo a você que todos os seus sonhos se realizem e que nunca te falte a saúde e a paz no coração. Parabéns pelo seu dia. Tenha um feliz aniversário. Você é benção, meu irmão. É isso aí, meus amigos. Eu gostaria que os amigos também falassem, né? Não apenas mandassem inscrito. Mas tá bom, importante a participação. Mas eu gosto que os irmãos também falassem. Então, meus amigos, é só alegria na Rádio Tabê. Vamos tocar um sucesso pro Jackson, gente. O sucesso do Jackson que eu ouvi, ele até me disse aqui. Deixa eu buscar aqui o Jackson. Vem cá, Jackson. Fala comigo, meu amigo. Ele mandou aqui uma mensagem. Deixa eu só pausar aqui para me procurar essa mensagem. Ele quer ver uma música de domínio público, mas que tá cantando aqui nessa música é a Gabriela. Eu navegarei, eita glória, eu navegarei. Maravilha, meu amigo Jackson. É o dia do seu aniversário aqui na Rádio Tabê. É isso aí, meus amigos. Vocês que assistiram essa programação, inscrevam-se no canal da Rádio Tabê. Não esqueça de deixar seu joinha, tá bom? Um abraço a todos. Feliz aniversário a todos que estão aniversariando nesse dia 3 de novembro. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor.
Rádio JB, a rádio que faz a diferença.